Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Joilma e hoje vamos dar continuidade aos nossos 30 dias de perguntas e respostas sobre NoFap. Então, se você tem alguma dúvida, deixa aqui embaixo nos comentários, tá certo? Tem algum depoimento, manda para o e-mail que eu vou deixar aqui também. E é isso, acompanha aqui os 30 dias que eu estou tentando tirar todas as dúvidas de vocês sobre este assunto. A dúvida de hoje é: Joilma, quais são os itens proibidos no NoFap? Gente, eu recebo muita pergunta desse tipo. Por exemplo, eu não posso ver filme pornô, mas eu posso ver fotos, eu posso me masturbar e não ejacular. Então, todos esses tipos de coisas são gatilhos, né, que vão fazer com que você caia realmente no vício e não consiga sair dele. Então, eu fiz uma listinha, tá, com os principais itens que são proibidos para quem faz NoFap. Se ficar alguma dúvida, comenta aqui embaixo que eu trago outro vídeo para responder, né? Como eu disse para vocês, esses 30 dias de vídeo são vídeos mais curtos, então eu estou tentando ser o mais sucinta possível e também, em decorrência disso, eu vou responder a mais perguntas. Então, se ficar algum vídeo relacionado, alguma dúvida relacionada a esse vídeo, é só vocês comentarem aqui, ok? Então, vamos lá, gente. Eu anotei aqui para não esquecer nenhum. Itens proibidos no NoFap: site pornô com conotação sexual, tá? Ou qualquer que contenha material erótico, imagens de qualquer tipo. Então, por exemplo, se você tem uma rede social, Instagram, Facebook, onde você segue muitas pessoas que colocam fotos seminuas, e isso é um gatilho para você, o ideal é que você deixe de seguir, ou até mesmo em alguns casos, se for muito difícil deixar de seguir, você exclua temporariamente, tá? Até que você esteja novamente apto, né? Novamente forte para ver isso, sem que isso seja um gatilho para você. Outra coisa que é interessante frisar também: fantasias mentais voltadas para pornografia, né? Pensamentos pornográficos. No início, quando você começa a fazer o NoFap, isso é muito difícil, porque você vai sair de um estado onde você está consumindo esse material continuamente para um estado de não consumir. Então, tem gente que pergunta assim: ah, beleza, eu não estou assistindo vídeos, eu não estou vendo imagens, mas eu posso fantasiar? Evite, porque tudo isso é um gatilho. Como eu já disse para vocês em outros vídeos, tá? Tudo começa na nossa mente e o nosso cérebro, ele não faz diferença entre o que é ficção ou realidade. Então, evita esse tipo de pensamento, tá? Chegou esse pensamento, volta para fora, vai fazer uma coisa, vai lavar uma louça, varrer uma casa, enfim, procura outra coisa para fazer, mas não fica alimentando esse tipo de pensamento, ok? Site de encontro ou app de relacionamento. Se você tá em um estado muito avançado, né, na questão do vício, evita esse tipo de site, tá? Dê prioridades a conhecer novas pessoas, a conversa cara a cara, principalmente porque esse tipo de site normalmente é como um catálogo, né, gente? É como se você tivesse ali apenas sendo um pedaço de carne, tanto você quanto a pessoa que você vai, entre aspas, escolher. Então evita esse tipo de coisa também, tá? Vídeos com teor sexual, eu não precisava nem falar, mas a gente comenta esse tipo de vídeo, não é nem o vídeo pornográfico em si, mas algum filme, alguma coisa que tenha uma conotação sexual, que tenha ali uma cena, né, de mais quente, por exemplo, no meio do filme. Se você está nesse tempo de detox, onde é muito difícil de você ver isso, evita esse tipo de filme também, tá bom? Sexo virtual ou qualquer tipo de material erótico feito pela webcam. Quando a gente fala de NoFap, sem pornografia, sem masturbação, a gente fala em qualquer estímulo artificial, tá? Então, sempre você vai dar prioridade a relacionamentos cara a cara. Se você não estiver fazendo o NoFap no hard mode, né, onde realmente você já passou ali por uma fase, uma transição, uma fase de reboot, que você já pode se relacionar com as pessoas, tá? Então, mesmo assim, evita essa questão de sexo virtual ou qualquer tipo de material erótico, tá? Outra coisa, livros ou quadrinhos com apelo sexual. Sim, tem muito, né? Principalmente essa questão de mangá e tudo mais. Tem muito essa questão do culto ao corpo, a palavra é essa. Então, evita esse tipo de coisa também. Classificados de garotas de programa, revistas de lingerie, tudo isso, filmes e séries com gatilhos e cenas eróticas. Então, essa foi uma listinha que eu fiz aqui para vocês entenderem que tudo aquilo que desperte em você a vontade de voltar para a pornografia é um gatilho importante e não deve ser
negligenciado. Então, se você tem desde pensamentos, até quadrinhos, até sua rede social, tudo aquilo que lhe desperte um gatilho para que você volte a praticar a PMO, deve ser imediatamente descartado para que você não caia, tá bom? Então, esse é o nosso vídeo de hoje, curtinho. Se ficou alguma dúvida em relação a isso, comenta. Se você tem outra dúvida, deixa aqui nos comentários também que eu vou fazer o possível para responder o mais rápido, combinado? O e-mail também eu já deixei aqui embaixo, na descrição do vídeo, eu vou deixar o link com o e-book gratuito sobre um programa de NoFap para você dar uma olhada. Lá tem histórias interessantes sobre o NoFap, eu acho que vale a pena você dar uma lida, combinado? Então, recado dado, um beijo enorme e até amanhã.